Ai, meu Deus. Porra. Caramba, cara. Susto, velho. Tirando, né, mano? E essa porra aqui, mano? E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do Dead Space 2. Bora aí começar uma nova aventura no canal. Depois que a gente terminou o Dead Space 1, vamos pular direto aqui pro Dead Space 2. Cara, estou jogando no PC, o jogo está traduzido, legendado em português do Brasil. Vamos dar uma olhada rapidinho aqui nas configurações. Bom, só eu abaixei um pouquinho os Black Knights aqui, né? Porque senão pode ficar muito alto, você já viu, né? O gráfico tá no máximo, jogo bem leve, né, cara? De boa. Descrição aí tem a minha configuração. Beleza? Tô jogando, eu tô rodando o game aqui numa GTX 1080. É, tem um i7, 4790, 8 GB de memória, HD de 1 TB, Windows 10 Pro, beleza? Vamos lá. Um jogador. Antes da gente começar, vamos ver isso aqui, ó, anteriormente em Dead Space, tá? By the 25th century, Earth's resources were ravaged, consumed, exhausted. Desperate and on the verge of extinction, we cast out into the void of space and discovered rich new worlds waiting to be cracked open and stripped bare. All of Earth became devoted to this effort. The planet crackers were built, the USG Ishimura the first and most famous. Planet cracking became routine. Its spoils kept us alive. Eventually, greedy eyes fell upon Aegis 7. Restricted for centuries for reasons unknown, greed and corruption saw to the demise of caution. Buried beneath the surface, an artifact, the red marker, long lost and long forgotten. The religion I once called my own had found its holy grail, the key to human immortality. Or so it thought. It did not bring salvation. Witness the conviction of a true brought doom. Marker bred insanity, murder, and chaos. It bred necromorphs. Those who escaped the planet fled to the safety of the orbiting Ishimura. This is Shuttle CSO-4. The colony's overrun. We can't go back. The scourge released upon Aegis 7 came with them. Within hours, the Ishimura went dark. The corporation dispatched a small repair crew to check on its investment. Seems like everyone was trying to pack in a hurry. Among the crew was an engineer, Isaac Clark. Isaac, it's me. He had something special aboard the Ishimura. I wish I could talk to you. In the darkness, Isaac found death. Pan the red marker. It was not holy, it was not alien. It was man-made. And it could be used to stop the outbreak. Isaac also found Nicole. Thank you, Isaac. I always believed in you. Dead by her own hand, she was an apparition of the marker. Isaac engineered his escape. But everything else was destroyed. Three years later, he wakes in a hospital on Titan Station.
an Earth-Gov metropolis on Saturn's largest moon. Isaac has survived, but his mind is no longer safe. For the marker changes all. Beleza, vemos aí anteriormente em Dead Space 1, né? Ali mostra o finalzinho, um pouquinho do finalzinho do Dead Space 1 e meio que um resumo muito bem feito do game. Agora que a gente já sabe, né? Já sabe não, né? Eu gravei já o Dead Space 1, foi só pra dar uma, né? Aquela lembrada, né, mano? Vamos começar aqui um novo game e vamos que vamos. Comecinho do Dead Space 2, malandro! Onde o filho chora, a mamãe não vem, cara. Vocês vão ver como é que é. O bagulho é tenso. Terminei esse jogo faz muito tempo também, galera. Que nem o Dead Space 1, mano. Faz muito tempo que eu terminei, mas vou tentar me virar aqui. Vamos que vamos. Vamos ver a introdução aqui. Eu volto quando começar a gameplay. Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh God, I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. No, I'll call you back okay. later. It's okay. How you doing? Good. You're right, Isaac. The Ishimer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Isaac, thank you. For what? For just pushing me to do this. I, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. I'll just remember, I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what? We must be getting out of range there, Isaac. Isaac, can you hear me? I'm going to call you back as soon as I can, okay? Isaac! Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clark. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name? Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel. Ishimura. USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? I found something. What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me? Isaac. Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clark. Repeat, I have him. Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time. Oh, yeah. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where am I? Alright, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger. Eita caceta, começou aqui o capiroto no jogo já, hein? Nossa, velho. Puta, o começo é foda, não pode vacilar, velho. Senão a gente já vai pro réu. Já um por aqui. Tem que correr, mano, tem que correr. Meu Deus.
Lado esquerdo. Puta, eu espero que o áudio esteja bom, hein, cara. Pera aí, deixa eu abaixar um pouco o meu som aqui. Eu tô aqui um pouco preocupado com o áudio do jogo, mano. Vou abaixar um pouco mais, deixar 30. Que nunca se sabe, né? Os efeitos 50 também. É foda, depois eu vou ver se tá de boa. Caramba, cara, eu pensei que eu tinha morrido, velho. Puta, eu vacilei ali, mano. Ou não? Ou é assim mesmo? Bom, nem lembro, cara. Tanto tempo que eu joguei esse jogo. Vamos lá. Capítulo 1. Capítulo 1 de volta ao inferno astral no espaço, velho. Cadê o nome do capítulo? Não tem, mano? Merda. Opa. Oh, já dá pra salvar aqui, mano. Vamos ver como que é o sistema de salvamento. A mesma coisa, a mesma coisa. Belezinha, bem que podia ter um kit médico aqui pra começar, né, mano? Puta que paraus. Deixa a arma pra mim aí, cara. Puta, ele tá com um canhão de... O cara levou a arma, deixa a arma pra mim aí, meu. Porra, rapaz. Sobrou só o cotozinho aqui dele, mano. Foda no começo do Dead Space 2, não dá pra pegar nada, né, velho? Vamos lá. Puta, tô só o pó aqui, mano. Só um fiapinho ali de vida. E aí? My eyes looking much better today, yes, don't you think? It hurts. It still hurts. Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. No, I don't think I'm ready. I don't think I can take another session. I don't care. First thing tomorrow. Ah, saí daqui. Let's talk about what you saw today. Não sei se tem alguma coisa pra gente pegar antes. Fica difícil pegar as coisas com uma... Como é que é o nome disso aqui, mano? Camisa de força, né? E aí, cara? Calma! Take it easy. Your rig is red. It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them. Go ahead. Take it. Ah, não tem jeito, mano. Ele fica com sangue. Tem que pegar mesmo aqui, mano. Restaurar. Nossa, é diferente, cara. No Dead Space 1 a gente usa o X pra restaurar a saúde. Puta, isso vai me confundir muito, hein, mano. Caramba, só a lanterna, velho. Puta, que merda, hein, mano. Tá, agora já tá. Temos uma lanterna, só que tem isso aqui, não é Alan Wake não, cara. Eu preciso de alguma coisa que machuca, tá ligado? Deixa eu pisar em você pra ver se dropa alguma coisa. Que foda, um cara que pisa, né, e ele consegue mutilar o corpo
dos personagens aqui, né? Isso que eu chamo de um pisão. Bom, a gente tem só as pancadas por enquanto, né? Ah, tem aqui, velho. Ah, por que tá voltando pra... Objetivo, estação salvo, banco, armazém, objetivo. E aqui tem o quê? Foi por onde eu entrei? Sim, foi. Eu entrei por aqui, né? Ok. Inventário. Ah, é, ficou select, cara. Puta, o inventário, ele é igualzinho. Igualzinho ao do Dead Space 1. Só que tem que ter um botão diferente também. É o select. No Dead Space 1 é o Y, né? Que a gente aperta no controle do Xbox 360. Clark! Isaac Clark, é você? Quem é você? My name is Dana. I'm the one trying to rescue you. Why? What's going on? You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis 7. How do you know that? How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one shooting at you. Fuck. Follow the route I'm sending you. Que beleza, né? Mano, Dead Space 2, o começo é complicado, velho. Você começa sem porra nenhuma, sem munição. Localizador, pressione o RS. Ok. Ó, olha que foda. Ó. Ai, caralho. O meio-dia, hora do rango. Deixa eu correr aqui. É, no começo não dá pra pegar nada. Eu não vou ficar salvando, né, galera? Porque não precisa, né? Porra é essa, velho? What the hell? Eu não sei se os capítulos aqui do Dead Space 2 são tão longos quanto o do Dead Space 1, cara. Isaac, o que aconteceu? Are you alright? Why are you helping me? If Tideman finds you, more people will die. Including me. Not if you follow my route. I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. Ocupação. Eu não sei se aqui que tem aquelas paradas da gente hackear, né, mano? Captura cinética. Ah, aqui é a mesma coisa. Você aponta e aperta o B. Ok, antes da gente apertar o B, vamos ver o que, que tem por aqui. Ó. Vamos ter que usar isso aqui como arma, né? Ah, sim, beleza. Entendi. Ah, vesgo. Pronto. Não posso ficar errando, tá ligado? Deixa eu chegar perto.
Opa! Tá dropando aqui as paradas já. Mano, tem nada pra pegar aqui? Belezinha. Ah, depois que ele entra ali no bagulho, não dá mais pra pegar de volta, mano. Ok. Puta, que estranho apertar o B pra recuperar a saúde, mano. Vou ter que me acostumar com isso. Mas eu trouxe um aqui já, ó. Legal. Aqui embaixo tem... Puta, errei. Que beleza. Tem mais um, pelo amor de Deus. Mais um. Não tem mais nenhum. É o que tinha no momento. Acho que agora tem um aqui. Caralho, velho. Você é louco, meu champs. Eu vou ter que dar a volta, né? Evacuation. Tamo recuperando aqui aos poucos. Aperte RB para saquear cadáveres e recipientes. Ah, não. Esse aqui eu já tô ligado. É que saquear é meio estranho, né, mano? RT para golpear. Legal. Eu não sei onde que eu vou primeiro, tá ligado? Bom, já tô com sangue completo, pelo menos, né? Puta, mano, cadê aquele bagulho? Sumiu. É, dá pra entrar aqui, mano. Caramba, o cara tá aberto aqui, mano. Calm down. I'll cut you out of there. Is that a tissue laser? A plasma cutter? Oh my god! Fuck! What the fuck are you doing? Shit! Help! I'm trying! Pronto, bem louco, vou pegar a arma aqui do bagulho. Sem munição. Deixa eu ver, não vou gastar munição não, velho. Toma. Mais um. Errei. Errou. Cara, eu tô fodido, velho. Toma abraçado. É, eu falei que não ia gastar aqui a munição, né? Mas não teve jeito, cara. Caramba, aqui tem tudo, sai item de todo lugar, né? Menos mal, né?
pegar o cara aqui pra dar uma... despistada aqui no bagulho. Munição? Pera aí. É, energia plasma. Nossa, tá tudo mudado, cara. Por que que os caras fizeram isso, mano? Tá, antes da gente passar, vamos pegar aqui, ó. Eu tive que matar aqui porque... não teve jeito. O negócio é esquecer um pouco o Dead Space 1, né? O problema é que eu acabei de jogar o Dead Space 1, né? Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them. I know. I've had a lot of practice. Just try to stay in one piece. Thanks. Gracias. É, dá pra gente salvar aqui, mano. Vamos dar uma salvadinha, né? Primeiro capítulo já tá embaçado. Vai dar um rolê. Ai, meu Deus! Porra! Caramba, cara. Susto, velho. Tirando, né, mano? E essa porra aqui, mano? Puta, fala sério, né, mano? Rápido! Puta, não quero gastar munição aqui, né? Boa! Caramba! É, dropa bastante munição, hein, velho? Cara, tô com medo de ter deixado o microfone desligado. Procurar bastante aqui pra gente não ficar sem munição, né? Deixa eu ver como é que tá. Cortador de plasma, mano. Aperte X. O que é? X pra recarregar? Ah, tá. Já tá cheio, né? Deixa eu ver uma coisa. Ah, interessante. Interessante. A gente não precisa mirar mais pra poder recarregar a arma, né? É só apertar o X e já era. Legal. Registro de texto. É, o jogo tá traduzido, né, galera? Então é bem de boa pra poder ler. Se quiser ler aí, é só pausar o vídeo, beleza? Cara, eu preciso dar uma olhada aqui pra pegar os Black Knights, mano. Tá vendo? Quem procura, acha, cara. Quem procura, acha. E aqui é o que? Ah, daqui é onde a gente saiu, né? Beleza. Essa luzinha aqui parece uma luzinha meio... Que isso? Tá vendo? Oxe, o cara foi embora, mano.
Ok. Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown. I told you to hurry. How'd you miss it? Look, I don't need your help. Fine. Let's see how long we last that. Eu querendo economizar, né? Puta, meu. Faz merda, velho. Beleza. Tem que pisar nos caras pra dropar os bagulho. Dana? Dana? Ok, you're right. I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route. Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started? You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal! Olha que nó de energia, cara. É o mesmo esquema pra gente poder upar o traje, as armas, o Kinases, né? E o Stasis. Opa. Gostei. Tem algum que eu não pisei, velho? Barulhinho aqui é de lei. Recepção. Vamos lá. Vamos hackear a primeira aqui, galera. Mano, uma pancada. Que bagulho é esse aqui, velho? Ah, foda-se. Ah, esse aqui é pra encher, ó. Legal. Ah. Tá, tem jeito. A gente precisa do bagulho pra poder passar, né? Legal. Puta! Que susto, mano. Carga de estabilização. Pressione Y para recuperar a estabilização. Ah, mano, isso aqui vai dar merda. Aí, tá vendo? Foda, viu, mano? Isso vai dar merda. O
acabar usando os bagulhos sem querer. Até eu me acostumar, né? Porque, como eu disse, eu tô vindo do Dead Space 1. Caramba, primeiro capítulo grande, hein? Vai ter festa hoje não, mano. Caramba, mais um nó de energia, cara. Ali tá célula de energia, né? Cara, não vou dar banho não. Vou meter bala, velho. Agora que eu já tô com estases e quinases, mano. Sangue no máximo, preciso pegar uma roupa, né? Ainda bem que eu pensei rápido ali, né? Só vem, só vem. Caramba, já tô com quantos, cara? Cadê? Nódulos 4? Baralho. Ah, aqui tem tipo de um esqueminha aqui, velho. Pera aí. Olha que legal, a balança, né? 195. Agora eu vou pôr a roupa. Se liga. A compra garante... Mas, mano, vamos com essa aqui? Vamos lá. Lá vou eu de novo, vestir as roupas. Ah, é bem louca, mano. Essa roupa é bem louca. Vou com ela. Beleza, agora que eu já sei o que que é aqui. Certo. Ah, não tem como pegar o... Ah, entendi a merda aqui, rapaz. Ou tem como pegar? Detonador industrial, mano. Mano, deixa eu ver se eu entendi aqui, mano. Pera aí. Ah. Posso pegar mais uma arma, né?
Sinceramente, não sei qual que eu pego. Beleza. Que beleza, essa arma é um lixo, velho. Cara, tô enrolando demais aqui, né? Ah, legal. O que tem pra hoje, né? Nossa, o cortador de plasma ficou desse lado, velho. Bom, não tem muito o que fazer, né, galera? Vamos dar uma salvada aqui. O que é isso aqui? Certo. Ok. Só que não chegamos aqui no final do capítulo 1 ainda, né? Ai, caramba, que susto, porra. Jesus, that thing was angry. Dana, I'm out of the hospital. Okay, the tram station is just beyond the apartment block. Hang on, I need more answers. How long have I been here? 3 years. Tideman found you floating in space near Aegis 7 and brought you here for study. Why can't I remember anything? The marker you found imprinted your brain with self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tyburn tried to keep it in check with memory suppressants. You said you could fix it, right? Only if you reach me in time. Tram station, get moving. Tá, objetivo adicionado, e aí? Caramba, acaba... É, tudo bem. Eu fiquei um tempão lá na... No inventário lá, né, mano? Mexendo nos bagulho. Ok. Caramba, o vídeo já tá com mais de uma hora, cara. Foda, hein? Aê, capítulo 2. Beleza? Deixa eu dar uma salvada aqui. Será que tem um lugar pra salvar nessa merda? Puta, não tem lugar pra salvar, cara. Que beleza, mano. Eu vou ter que avançar um pouquinho mais pra salvar o jogo, mano. É o que eu tô entendendo, né? Compre e venda itens. Deixa eu dar uma fuçada aqui. Ah, agora tem uns Black Knights aqui pra eu comprar, ó.
milzão e tal. Vender. Ué, cadê a munição de plasma, mano? Ah, tá aqui em cima. Nove pau. Certo, deixa eu tirar uma dúvida aqui. Rifle impulso do governo. Cortador de plasma. Nossa, que estranho, aqui não aparece a tradução, velho. Ok. Ok, já. Usei aqui meus nódulos, né? Cara, agora eu preciso salvar o jogo, né, mano? Ei, caramba, onde tá o bagulho de salvar o jogo, cara? Puta, aí é foda, hein, mano. Como é que os caras terminam o capítulo e não tem lugar pra salvar, mano? Puta, que bagulho zoado, velho. Olha. Será que ele salva? Puta, que bosta, hein, galera. Tem que jogar até um ponto aqui pra poder salvar o jogo manualmente, né? Aqui, ó. Beleza. Ufa. Beleza, então. Primeiro vídeo gravado aí, Dead Space 2. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de clicar no gostei e adicionar o vídeo aos favoritos, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!